Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. E bem-vindos a mais um gameplay de Tree of Savior. Bom, galera, nesse gameplay aqui estou fazendo a Carbonized Tombstone Fragments, que eu tenho que matar aqui Triângulo, ou seja, árvore de ângulo, para dropar Carbonized Tombstone Emblem, que são nada mais nada menos do que peças carbonizadas desse monstro aqui. Porém, o que que acontece? Meu inglês, você sabe que não é tão gritante, né? Porém, eu aqui tava de boa, né? Aparece esse símbolo aqui no jogo. E eu me admirei, cara, como é nessa quest aqui em questão, como é supostamente inteligente esse sistema. Porque eu não li a quest. Eu vou meio subjetivamente, depois eu olhei e falei, cara, o que que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que tacar fogo. Aí eu li ali, tá escrito Carbonized, né? Então eu tenho que vir aqui, cliquei aqui, coloquei fogo nessas pilhas. Eu preciso lurar esses monstros aqui, mas eles não vêm, né? Aí eu tenho esse escudo aqui, ó, eles não vêm. Eu tenho que dar uma porrada sem matar eles aqui, porque na época que eu fui fazer, que eu vim fazer essa quest aqui, eu era mais fraco. Então eles passam ali, ó, eles pegam fogo, cara. Olha que inteligente isso, eu não sei, isso é a primeira vez que eu vejo isso em um jogo. Esse tipo de puzzle aqui, ah, mas você pode estar achando ridículo, tem outros melhores e não sei o que. E God of War, o cara ali é 4. Cara, tô falando que eu não vi isso no Terra, tá? Vocês podem estar falando até, ah, mas tem no Tibia e não sei o que, mas cara, achei muito legal. Eu ia ficar aqui com certeza quebrando a cabeça para fazer essa quest aqui, a Carbonized e tal. Mas, cara, achei muito legal, cara. Porque eu não fazia ideia, porque o primeiro monstro que eu matei aqui, ele já deu o item. Que é um item carbonizado aqui, ó. Que é tipo um couro, né? É um fragmento carbonizado. E eu não tinha tacado fogo nem nada, entendeu? Eu falei, cara, qual que é a lógica de fazer essa missão, né? É tacar fogo aqui, lurar o monstro chega ali perto, pega fogo e já era. E claro que o seu personagem aqui, ó, posso ficar andando no fogo e nada acontece. Então eu só queria dividir essa quest aqui com vocês, porque eu achei ela muito bacana. Tem outras quests que são pequenos puzzles de você ativar. Onde você tem que ativar primeiro esse portal, depois esse portal, depois esse daqui. Se você errar, você tem que descobrir qual que é a lógica. Eu achei um pouquinho chato, mas achei bem interessante. Queria compartilhar isso pra vocês. Esse vídeo aqui vai ser um videozinho, então curto, tá? Pra não ficar um pouco chato. Eu não sei porque que esse daqui tá bugado aqui embaixo, ó. Tá pegando fogo aqui e tá bugado. Seria interessante se ele encostasse ou passasse perto dos outros, os outros pegassem fogo também, né? Mas enfim. É isso. Se você gostou do vídeo, curte, compartilhe. E muito provavelmente existem outros jogos com puzzles melhores do que esse daqui de Tree of Savior, certo? Mas é que a primeira coisa que eu vi nesse jogo aqui que foi um pouco inteligente, assim, ou que fez sentido enquanto eu tô fazendo as quests, as missões aqui. Beleza? Então é isso. Um abraço. Se você gostou do vídeo, curte. Se você, né, compartilhe. E acabei de ganhar mais um ponto extra aqui, não sei do que. Que eu não avancei level, né? Mas enfim, isso é bom. E daí eu consigo colocar minha meta ali, que seria deixar mais ou menos 70 de constituição. Vamos ver o que que faz esse V aqui. Porque às vezes você chega só no lugar e não tem nada, né? Aperta o V e tudo mais. Bom, galera, vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, já sabe. Vai lá no facebook.com/ Gudu Oficial e no youtube.com/ Gudu Oficial. E inscreve-se no canal e compartilhe esse vídeo também, certo? Falou, fui, um forte abraço e até a próxima. Ah, pra quem não sabe, aqui está minha página e o meu YouTube, se vocês estiverem desejando. Eu estava escutando ali MRG, que eu deixo em de fundo, né? E tá aí, certo? E agora fui.